Queridos, quero partilhar com a igreja nesta manhã a palavra de Deus que se encontra no livro do Gênesis, no capítulo 12, do verso 1 ao verso 3. Gênesis 12, do verso 1 ao verso 3. Está escrito: Ora, disse o Senhor a Abraão: Sai da tua terra, da tua parentela e da casa de teu pai, e vai para a terra que te mostrarei. De ti farei uma grande nação, e te abençoarei, e te engrandecerei o nome, se tu uma benção. Abençoarei os que te abençoarem e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. Em ti serão benditas todas as famílias da terra. A Bíblia não fala quantos anos tinha Abraão quando Deus pela primeira vez o chamou para sair da Caldeia, lá de Ur para viajar para uma terra que ele não conhecia. A Bíblia fala também que ele saiu de Ur com seu pai, sua esposa e seu sobrinho que havia ficado órfão, chamado Ló. E eles não foram a princípio para a terra que Deus havia prometido, eles foram para Arã, que era mais perto, mais próximo da Síria. Ele ainda não se aventurou na terra de Canaã, até que seu pai morreu em Arã. Quando Abraão sepultou seu pai em Arã, aí. Deus de novo fala, agora vá para a terra que lhe prometi. E aí ele, sua esposa e seu sobrinho entram na terra de Canaã. Queridos, Deus chamou Abrão para sair do meio do seu povo, porque esse povo havia se tornado idólatra. Eles não adoravam mais ao único Deus verdadeiro. A idolatria havia também se disseminado entre aqueles que eram fiéis a Deus e que foram fiéis por tanto tempo. Aqueles que eram da linhagem de pessoas fiéis eram da linhagem de sete, era da linhagem de cem. Esses fiéis também estavam se corrompendo, e estava-se correndo o risco de, da idolatria dominar sobre todas as nações, sobre toda a terra. Deus então escolheu alguém, para que esse alguém fosse seu servo especial, para que esse alguém mantivesse a integridade de adorar um único Deus verdadeiro, que se mantivesse distante dos ídolos e fosse fiel a Ele enquanto ele vivesse. Eu gosto muito da expressão que, uma, da, que a escritora Ellen White fala no livro Patriarcas e Profetas. Ela escreve assim: Deus Escolheu Abraão para ser o pai dos fiéis, e sua vida devia ser um exemplo de fé para as gerações subsequentes. Então, Abraão foi chamado para ser o pai da fé. Não apenas pai de uma nação que ele iria gerar, mas pai de todo aquele que nesse mundo vivesse pela fé no único Deus, adorando a esse Deus Criador, Salvador e Mantenedor. Sabe, queridos? E Abraão creu, e diz a Bíblia que isso lhe foi imputado por justiça. Ele saiu do meio da sua terra, saiu do meio da idolatria, do conforto, do sucesso adquirido, das riquezas, da cultura daquela cidade, daquela grande cidade em que ele vivia, que até asfalto tinha nas ruas. Ele saiu dessa terra que lhe dava conforto, a terra dos seus antepassados. Para ir para um lugar que ele nem sabia que lugar era. Ele creu, ele teve fé. E Deus queria que ele fosse pai de todos aqueles que nesse mundo vivessem pela fé. Mas sabe, queridos, quando ele saiu de Arã, quando ouviu o segundo chamado de Deus, Primeiro, para sair de Ur, a gente não sabe a idade que ele tinha. Mas quando ele recebeu o chamado para sair de Arã, a Bíblia fala que ele tinha 75 anos. E sua esposa, 10 anos mais nova, tinha 65 anos. E Deus falou: você vai ser pai de uma grande nação. E a pergunta era: tá bom se eu vou ser pai de uma grande nação? Como eu não tenho filhos, e sabe queridos, Abraão começou a jornadear pela terra da promessa, mas Deus, Deus começou provando a Abraão, a primeira vez que Abraão chega em Canaã, imediatamente ocorre. Uma seca terrível e a fome tomou conta daquela região. Aí ele teve que descer para o Egito. Agora ele estava numa grande nação, famosa nação, mas para ele totalmente desconhecido. E Abraão olhou para sua esposa querida e ela era linda. As egípcias Bom, devia ter mulheres lindas no, Egipto, no Egito, mas pois, provavelmente elas eram mais baixas, é, elas eram menos afeiçoadas e Sara era uma princesa, aliás o nome Sara quer dizer princesa, tá? a tradução quer dizer princesa. Então pelo nome vocês imaginam? Sim. 65 anos. <laughs> Olha, gente, eu também pensei isso, viu, Gabriel? Eu fiquei pensando, ah, mas com 65 anos ainda era uma princesa e ela era tão linda. Bom, também naquela época eles viviam uns 200 anos, então 65 para 60 para 200, 210 seriam uns 30 anos equivalente hoje. Bom. Daí ele chega no Egito e a sua mulher se destaca. Ela era linda, tão diferente das demais, e ele ficou pensando: se eu disser que ela é minha esposa, é muito provável que eu não apenas perca a esposa, mas perca também a minha vida. Como ela de fato é minha irmã por parte de pai, eu vou combinar com a minha esposa para que ela diga que é minha irmã. E então ele persuade sua esposa, dizendo: fale que é minha, que é minha irmã, para que evite qualquer problema mais grave, mais sério. Então Sarah passa a dizer: eu sou irmão, irmã dele. Bom, de fato era. Mas sabe, irmãos, a gente tem que tomar muito cuidado com meias mentiras. Ou, digamos, meia verdade. É que isso fica no meio, tá? No fundo ele não mentiu. Mas a ideia era enganar. Logo, era uma mentira. Então, nesse dia, faltou fé no Pai da fé. E, e Deus escolheu Abraão para ser o pai dos fiéis, daqueles que viveriam pela fé, confiando completamente no Senhor. Mas Abraão falhou. Bom, queridos, um dia alguém viu Abraão acariciando sua esposa e aí não teve jeito. Eles ficaram sabendo e Faraó também ficou sabendo, e Faraó ficou muito irado e falou: Mas por que você fez isso? Porque Faraó já estava de olho em Sara. Vocês sabem, naquela época o Faraó podia se casar com muitas mulheres. Hoje a gente só pode com uma, viu, irmãos? Não se esqueçam disso, só uma. Aliás, sempre foi. Mas por causa da dureza do coração dos homens, então a coisa desandou. Mas Deus quer que a gente seja fiel à mulher da nossa juventude. Esse é o ideal de Deus para nós. E sabe, irmãos, Faraó mandou chamar Sara, mas Deus estava punindo toda a nação e a casa de Faraó por causa disso. E quando ele ficou sabendo, ele falou para Abraão: Mas por que você fez isso? Você podia prejudicar toda a minha nação e eu sem culpa ser prejudicado por sua causa, porque você mentiu. E Abraão falou: Bom, de fato eu não menti completamente, porque realmente ela é minha irmã por parte de pai. E Abraão, então, foi mandado embora daquele lugar em paz com a sua esposa. E de novo ele teve que. Vaguear por outros caminhos e ele foi para Gerar. E lá também tinha um rei, Abimeleque. E novamente, Salomão, Abraão falou: Olha, você fale que é minha irmã. E novamente deu a mesma confusão. Deus puniu a casa desse rei por causa de Sara. E novamente. Abraão fracassou em confiar no Senhor. Sabe, irmãos, fé é sinônimo de confiança. Abraão devia confiar que Deus cuidaria dele. Se lembra o um primeiro verso que lemos? Capítulo 12, eu abençoarei aqueles que te abençoarem. E farei o que com os outros? Amaldiçoarei aqueles que te amaldiçoarem. Irmãos, Abraão deveria desconfiar da promessa de Deus? Deus não falou, Deus não é digno de confiança. Faltou fé no Pai da fé nesse dia, mas não parou por aí. Abraão fez 85 anos, então, sua esposa tinha 75. Mas ainda era, <laughs> ainda era bonita, Gabriel, se você quer saber. Ainda era bonita, com 75 anos. Mas havia sido estéril a vida toda. A Bíblia não fala com quantos anos eles se casaram. Mas naquele período eles se casavam dos 30, 40 por aí. Então, quem sabe eles já estavam casados há 40 anos. Nenhum filho. Como vou ser pai de uma grande nação se Deus não me dá filhos? E um dia Deus falou para Abraão: Abraão, ser fiel, fique firme, porque você vai ser pai de uma grande nação. E ele falou: Como eu vou ser pai de uma grande nação se o meu servo. Eliézer vai ser o herdeiro da minha casa. Como? Senhor, o Senhor fechou o ventre da minha esposa para que ela não concebesse. Como posso ser pai de uma grande nação? 85 anos. E agora? Sara tem uma brilhante ideia. Cuidado com as quais, quais ideias das esposas, podem ser brilhantes ou não. <laughs> Eva teve uma brilhante ideia e Adão caiu no pecado. E, e, e também Sara teve uma brilhante ideia e estragou todo o plano de Deus a princípio ali. Mas isso não quer dizer que as mulheres estão sempre erradas. Às vezes elas acertam. <laughs> Brincadeira, hein, irmãos. Geralmente elas acertam. <laughs> Geralmente elas acertam. Mas sabe, queridos, a gente deve ouvir as esposas. A gente às vezes é muito cabeça dura. Eu sei disso que eu sou homem. <laughs> e então, a ideia era a seguinte. Abraão, Deus falou que você vai ser pai de uma grande nação, mas provavelmente eu não vou ser a mãe. Porque eu sou estéreo. E quem sabe nesse período, irmãos, de 75 anos, já havia passado esse período fértil da mulher. Havia entrado na menopausa, saído dela. E agora, era impossível ser mãe, na mentalidade de Sarah. Como vou ser mãe? É impossível. Se quando eu era Fértil no período de fertilidade, não fértil. Eu não pude, não pude conceber e agora como poderei? Então ela teve a brilhante ideia de dizer: eu tenho várias servas e eu vou lhe dar uma serva especial chamada Agar, você conhece, para que ela seja a sua esposa. E faltou fé de novo no pai da fé, porque ele não confiou o suficiente no Senhor. Veja que Abraão foi infiel em três circunstâncias: duas, negando que Sara era sua esposa, e a terceira, tomando uma serva para ser sua segunda esposa. O lar de Abraão. Nunca mais foi o mesmo. Nunca mais. Sabe, queridos? Existem pessoas que cometem o erro de Abraão para descobrirem que nunca mais serão felizes como Deus planejava que eles fossem. Não estrague sua família. Valorize a família que você tem. Não pense que a grama do vizinho é mais verde que a sua. Você só está olhando de longe. Se você olhar de perto, vê muito defeito no gramado. Sabe o que eu tô querendo dizer? Que não existem pessoas perfeitas. Você vê a esposa do outro, fala aquilo que aqui a é esposa não é a minha, olha como é que ela é bonzinha, vai viver com ela, o outro é que sabe. E vice-versa, tá irmão? Olha para o marido e fala, olha que pessoa santa, vai lá viver com ele. Aí você saberia quem é. Sabe queridos, o que a Bíblia está dizendo é que se alegre com aquilo que Deus te deu, valorize o que o Senhor lhe confiou. Confie que Deus proverá. Mas Abraão ouviu sua esposa. Nós devemos ouvir nossas esposas, desde que o conselho delas não conflite com aquilo que o Senhor diz. Abraão aceitou e nasceu Ismael, filho da escrava. Não era o filho da promessa. E um dia Deus novamente aparece Abraão. Agora Abraão tinha noventa e poucos anos. E Deus fala assim: Você terá um filho. O filho da promessa. Ele falou assim: Que Ismael ande na tua presença, Senhor. Aí Deus falou: Não estou falando de Ismael. Estou falando do filho que Sara vai ter. Sabe, queridos, agora Abraão tinha 99 para 100 anos, e Sara 90. Seu filho Ismael tinha uns 14 anos. 14 para 15 anos. Essa era a situação. E Deus então aparece para Abraão para dizer: onde está Sara? A ah, Sara está ali dentro da barraca, da tenda. Pois daqui a um ano eu voltarei e ela vai estar grávida, ou ela vai estar com um bebê. Aí Sara deu aquela risada sarcástica, dizendo assim: 90 anos, <laughs> será que isso dá certo? Imagina, 90 anos não, já era. Teria eu esse prazer de ter no, meus, no meu colo uma criança? Ai, imagina, impossível. Aí Deus falou assim: claro. Deus não estava, estava em forma humana. E disse assim: Sara, por que você está rindo? E Sara falou, não rindo, não, Senhor. tá rindo sim, mas daqui a um ano eu vou voltar e você vai ter um bebê. E daí, querido, o milagre aconteceu. Nasce Isaac. Nasce Isaac. Queridos, que coisa extraordinária. Porém, Deus não estava feliz com Abraão. Eu vou ler o que está escrito num livro de Patriarcas e Profetas, uma mensagem pequena. Deus Havia chamado Abraão para ser pai dos fiéis e sua vida devia ser um exemplo de fé para as gerações subsequentes. Mas sua fé não tinha sido perfeita, a fé de Abraão não tinha sido perfeita, logo não podia ser um exemplo, um modelo. Mostrar a falta de confiança em Deus, ocultando o fato de que Sara era sua esposa e novamente demonstrar a desconfiança em Deus, com o casamento, com seu casamento com Agar. Para que atingisse a mais elevada norma. Deus o sujeitou a outra prova, a mais severa que o homem jamais foi chamado a suportar. Sabe o que o texto está dizendo? Que quando falhamos em uma prova, Deus às vezes nos prova com uma provação muito superior e muito mais difícil. Abraão não tinha confiado o suficiente para crer que Deus poderia protegê-lo dos homens poderosos dessa terra. Ele pensou que Sara poderia lhe ser roubada e sua vida ceifada. Ele também não confiou que Deus era suficientemente poderoso para dar um filho a uma velhinha de 90 anos, que nunca já havia sido mãe. Agora, como ele falhou em provas menores, Deus iria provar com a maior de todas as provas. Deus Pediu algo a ele muito difícil. Querem abrir a Bíblia? Em Gênesis, capítulo 22, verso 1 e 2. A mensagem de Deus para Abraão agora era: depois dessas coisas, Pois Deus, pois Deus abraão a prova e lhe disse: Abraão, este lhe respondeu: Eis-me aqui. E acrescentou Deus: Toma teu filho, teu único filho, Isaque, a quem amas, e vai à terra de Moriá. Oferece-o ali em holocaustos. Sobre um dos montes que eu te mostrarei. Nesse período, Isaac devia ter aproximadamente de 15 a 17 anos. Ismael, seu filho mais velho, tinha de 25 a 30 anos, porém já habitava sozinho. Já tinha sido mandado embora, não tinha mais contato com seu pai, os laços foram rompidos. E Abraão, irmãos, com 115 anos por aí. Podem vocês imaginar? Sua esposa com 105 anos. E Deus chega para ele e diz: Abraão, tenho uma prova para você. Você deve pegar seu filho, seu único filho. Interessante a maneira de Deus falar, né? Deus não reconheceu o casamento dele com Agar. O filho que nasceu do casamento com Agar não era o filho da promessa, mas era o, re, o filho da rebeldia, o filho da falta de fé. Em sua misericórdia, Deus cuidou desse garoto, mas ele não era parte do filho da promessa, não fazia parte da promessa de Deus. Se tornou uma outra nação, mas não fez parte do povo que Deus havia escolhido. Foi através de Isaac que Deus escolheu abençoar o mundo todo. Através daquele que viria para ser o Salvador, Jesus Cristo, que nasceria da linhagem de Isaac. Irmãos queridos, Abraão tremeu de pavor diante do que ele ouviu. Satanás entrou em ação, dizendo: Como pode Deus pedir para que você mate seu filho? Se na lei está escrito, não matarás? Certamente, isso não é, isso é da sua cabeça, não veio de Deus, você não entendeu bem. Mas Abraão conhecia Deus, ele conhecia a voz de Deus, ele sabia o que Deus estava pedindo. Ele orou a Deus pedindo: "Mas Senhor, por quê?" E a mensagem ressoava aos seus ouvidos dizendo: "Vá e ofereça seu filho sobre o monte que te mostrarei." Irmãos, eu eu não posso nem imaginar a dor daquele homem que havia ansiado por esse filho durante tanto tempo, agora indo em direção Há um monte que ele não sabia onde era, só sabia que era no Moriá, mas havia um local específico. Três dias de viagem. Três dias pensando como posso matar o filho do meu coração. Meu único filho, sabe? Ele chegou ao local. E chegou um momento muito difícil, o momento em que ele deveria dizer para o filho o que ele iria fazer. Seu filho havia perguntado: Pai, aqui está o cutelo, aqui está o fogo, aqui está a lenha para o altar, tudo está pronto, mas o cordeiro onde está? E, e Abraão falou: Filho, o Senhor proverá para si o cordeiro. Confie no Senhor não teve coragem de dizer filho você é o cordeiro, mas imagine irmãos, ele chega junto do monte e ele viu uma luz gloriosa em cima do local e ele falou: é verdade. Aquela luz está dizendo para mim que Deus pediu isso mesmo. Agora ele se senta com seu filho e lhe expõe o pedido de Deus. Queridos, deixa eu usar as palavras que li no livro que pesquisei, que achei realmente muito próprias quando Isaac ficou sabendo que ele ia morrer. Olha o texto, diz assim, a lenha foi posta sobre Isaac aquele que seria oferecido. O pai tomou a faca e o fogo e juntos subiram para o cume da montanha, considerando o jovem em silêncio, de onde deveria vir a oferta, tão longe de apriscos e rebanhos. Finalmente falou: Meu pai, eis aqui o fogo e a lenha, mas onde está o cordeiro para o holocausto? Ó oh, que prova foi esta? Quanto as carinhosas palavras meu Pai feriram o coração de Abraão? Ele não lhe poderia dizer por enquanto, apenas disse, Deus proverá para si o Cordeiro. No local indicado, no local indicado então, construíram o altar. Então, com voz trêmula, Abraão desvendou a seu filho a mensagem divina. Foi com terror e espanto que Isaac soube de sua sorte. Foi com terror e espanto. Imagina, vai oferecer um sacrifício e descobre que ele é o um sacrifício. Olha aqui, que lição de obediência, queridos. Poderia Isaac escapar deste destino se houvesse preferido fazer? O ancião, de quase 115 anos, ferido de pesares, exausto com as lutas daqueles três dias terríveis, não poderia ter se oposto à vontade do vigoroso jovem. Isaac creu, tal como creu Abraão. Ele era o filho da promessa. Ele era o filho obediente que manteria essa geração de fiéis servos de Deus. Queridos, Sabe o que aprendi com essa história? Quando Deus te pede algo e você falha em cumprir, possivelmente ele vai pedir algo mais difícil de ser dado. É melhor que obedeçamos no pouco para que Deus não nos peça para obedecermos no muito. O que estou querendo dizer é que Deus nos prova, e as provações de Deus que Ele nos dá, são provações que podemos suportar, mas se formos infiéis em cumprir os propósitos de Deus, de sermos leais aos planos de Deus, pode ser que Deus nos chame para uma prova muito superior, muito mais difícil de obedecer. E agora, ambos chegam ao local. Isaac é colocado sobre o altar. E Abraão levanta o cutelo para imolar, para sacrificar seu filho. E então ele ouve uma voz do céu dizendo: Abraão, não faças tal coisa. Olhe para o seu lado: eis ali um cordeiro. Sacrifique aquele cordeiro no lugar. Do seu filho Isaac, Deus proveu o Cordeiro. Sabe o que esse Cordeiro representa? O Cordeiro substituto. O Cordeiro Jesus. Aquele que tira o pecado do mundo. Sabe por que Isaac não precisou morrer? Porque Deus havia, como disse Abraão: Deus proverá. Deus proverá o cordeiro e Deus proveu o cordeiro. Irmãos, a Bíblia fala que com essa prova, Abraão pôde se tornar o pai dos fiéis. Querem ver Hebreus capítulo 11. Hebreus capítulo 11, começando pelo verso 8, diz a Bíblia: Pela fé, Abraão, quando chamado, obedeceu a fim de ir para um lugar que devia receber por herança, e partiu sem saber aonde ia. Pela fé, peregrinou na terra da promessa como em terra alheia, habitando em tendas com Isaac e Jacó, herdeiros com ele da mesma promessa. Porque aguardava a cidade que tem fundamentos, na qual Deus é o arquiteto e edificador. Pela, pela fé também, a própria Sara recebeu poder para ser mãe, não obstante o avançado de sua idade, pois teve por fiel aquele que havia feito a promessa. Queridos, sabe por que Abraão pode hoje ser chamado pai da fé? O pai dos fiéis? Porque quando fracassou nas provas menores, recebeu a maior prova de todas e confiou que Deus iria prover. Confiou que Deus era poderoso para ressuscitar seu filho depois de imolado. Confiou que Deus cuidaria. Dessa situação. Queridos, Deus é digno de confiança. Não sei em que estágio da vida você está, não sei quais os problemas que você enfrenta, mas confie no Senhor. Aquele que fez uma velhinha de 90 anos estéreo ser mãe, aquele que proveu, o cordeiro substituto para morrer no lugar de Isaac, aquele que cuidou de proteger os seus filhos durante tanto tempo, peregrinando em terra alheia e estranha, não mudou. Ele ainda é Deus daqueles que confiam nele. Abraão ainda é o pai daqueles que vivem pela fé. E se você vive pela fé, você é herdeiro de Abraão, com Abraão das promessas de Deus. Querido, confie no Senhor, Ele é digno de confiança. Não desobedeça a voz de Deus. Quando ele mandar, lhe mandar fazer alguma coisa, faça, mesmo que isso lhe custe muito. Porque no final, o Senhor sempre provê que possamos ouvir a voz do Senhor. Que a gente seja fiel em tudo que ele mandar, para que ele não nos dê uma prova ainda superior e que nos traga mais dor. Que o Senhor te ajude na caminhada para o céu a confiar nele. Cantemos para terminar o hino 260 do nosso cenário. Jesus contemplará a fé. Quantos querem pedir a Deus, Senhor, me dê essa confiança em Ti, essa fé, de acreditar nas Suas promessas, de poder se apoderar da Sua palavra, a nunca desconfiar do Teu poder em realizar aquilo que o Senhor prometeu? Você quer pedir que Deus te dê esse tipo de fé? Levante a mão. Vamos orar ao Senhor, Pai do céu. Abraão se tornou um exemplo de fé para todos nós, pai. Porque quando ele fracassou em pequenas provas, o Senhor deu uma prova tão grande, a maior de todas as provas. Porque essa prova foi a sua prova. Porque para Isaque, o filho de Abraão, havia um substituto. Mas o seu filho Jesus se tornou o substituto de todo pecador. Na cruz do Calvário não existiu nenhuma voz dizendo: basta, eis ali um cordeiro. Jesus foi o cordeiro sacrificado no lugar de todos nós. Pai, obrigado porque Abraão creu. E Ele se tornou exemplo para todos aqueles que vivem nesse mundo, que precisam também aprendi, aprender a crer. Mesmo quando a probabilidade é muito baixa para que algo aconteça, mas conforme a tua palavra que aprendamos a obedecer, confiando que o que é impossível para o homem é possível para ti. Pai, ajude-nos a descansarmos em Seus braços de amor. Ajude-nos a termos uma fé que possa enfrentar todas as barreiras e todas as dificuldades de vivermos neste mundo perdido. E no final, que a fé vença. E que essa fé, Pai, o Senhor nos dê. Fortaleça essa fé para que ela vença tudo. E naquele dia possa contemplar a tua face. Por Jesus te pedimos. Amém, Pai.